Atenção, piloto Newton, você já está pronto para partir? Ótimo. Ligue a ignição e vá até lá. E tenha um minuto para você conseguir entrar na guerra. 3. Boa sorte. 2. E até mais. Sobrevoando o aeroporto de New York. Nossa, como é alto. Para de brincar. Oh, sim, é claro, me desculpe. Sabe de volta, Major. Muito bem, você foi o melhor até agora. Depois você vai treinar com outro avião, tá bom? É muito difícil controlar essa avião. Tá. Acabei de volta, Major. Tudo bem, já com as forças armadas. Muito bem, você foi o melhor até agora. Depois você vai terminar com o outro aluno, tá bom? Tchau. Da hora. Tenho permissão para pousar. Muito obrigado. Permissão possível de agora para o inferno para se tornar no outro. Obrigado. Eu espero que você continue assim, evoluindo demais. Agora tá de volta e valeu. Só vou saber onde é que tá o aeroporto. Seu treinamento acabou por hoje. Tá ali embaixo. Eu já mandei você parar de brincar, mas parece que você não escuta. Ah, não estou brincando, estou só treinando. Eu espero você aqui. Vem aqui agora. E o aeroporto fica bem na sua frente. Veja no radar. Até mais. Por hoje é só. Então tá bom, voltando para a base. Vou pousar em qualquer lugar então. É sério que você não está conseguindo encontrar o lugar. Olhe no radar. Pra que serve um radar em um jato? Você é burro por acaso? Nós estamos em 2026. E você não sabe nada de um jato? Fala sério, cara. Vamos. Dirija até a base e não me pergunte mais nada. Eu já estou cheio de você. Ah, achei o poço. Aqui. Cheguei ao ponto. Vou dar uma desligadinha no jato pra poder chegar mais rápido. Nossa, que diversão, que da hora. Que diversão, que da hora. Da hora vai ser uma... Deixa eu só me divertir um pouco. Eu já disse que esse jato não é brinquedo, cara.
Cheguei no ponto. Não, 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 não. Eita, eita.